Bom dia, família Efatá, apometria da lua. Que a paz de Jesus e o amor de Maria estejam conosco. Que cada vez, cada dia se fortaleça mais a nossa união, a nossa fé. Porque eu sei que não é fácil. Não é nada fácil. Porque tudo que vem fácil também acaba fácil. Então a gente tem que ter pé firme, pisar na cabeça da serpente e fazer nossas orações. Hoje é o 7º dia da nossa oração, do nosso Efatá. Ontem eu tive que pôr 2, porque eu fiz apometria, né, também na sexta-feira, então eu tive que postar 2, porque senão não iria dar certo. E agora fazendo a contagem nós vamos continuar encaminhando para que toda sexta-feira tenha a apometria, não é mesmo? Então hoje é o 7º dia da nossa afirmação de fé. Gente, eu sei que tem gente cansada. Eu sei que tem pessoas cansadas, tristes, desanimadas, fracas. É muita barreira espiritual para atravessar. Eu já passei por isso. Não é fácil. Não é fácil mesmo, sabe? Mas vamos em fé. Continue curtindo e compartilhando, divulgando para os pais que precisam de ajuda pelos seus filhos, pelas pessoas doentes, pelos desempregados, por todos aqueles que precisam de ajuda, por menor que seja. Mas vamos em frente, não vamos desistir. Porque é cansativo, sim. É cansativo. Mas tudo que é para Deus é bom. Você está fazendo isso para Deus, para você merecer o teu milagre, não é mesmo? Então eu acho que Deus merece isso e muito mais. Porque tudo que eu posso, eu ofereço a Deus. Qualquer coisa boa que eu faço, eu dedico a Ele. A glória a Deus. Então, a caminhada é difícil, é espinhosa, mas Ele vai libertar o nosso caminho para a gente conseguir chegar no nosso objetivo, né? Pelo sinal da Santa Cruz, livra Deus Pai Todo-Poderoso dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bom dia, Espírito Santo. O que vamos fazer juntos hoje? Seja nosso administrador, Senhor Jesus. Administra a nossa vida, administra a nossa estrada, nosso caminho, nossa diária. Administra tudo que nós não conseguimos administrar. E Deus seja louvado por tudo isso que nós estamos passando. E nós vamos vencer, em nome de Jesus. Ao despertar neste dia que amanhece, venho pedir-te a paz, a sabedoria e a força. Quero olhar os olhos cheios de amor, ser compreensivo, manso e prudente, ver além das aparências humanas os teus filhos como tu mesmo os vês, e não ver senão o bem em cada um. Cerra meus ouvidos de toda calúnia, guarda minha língua de toda maldade, e que só de bens se enche o meu espírito. Que eu seja tão bondoso e alegre, que todos que se aproximarem a mim sintam a tua presença. Reveste-me de tua beleza, Senhor, e que no decorrer deste dia eu não te ofenda
e te revele a todos. Amém. Vamos lá. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé.
Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Gente, não esqueçam de curtir,
compartilhar, comentar. Coloca o nome em oração que eu vou pôr nos pés de São Miguel Arcanjo, para que ele vai abrindo os caminhos, abrindo portões, portas, janelas, derrubando barreiras, para a gente conseguir vencer. Deixa o nome que eu quero colocar nos pés de São Miguel Arcanjo, para que ele abençoe o dia todo, o tempo todo, 24 horas por dia. Não é fácil, eu sei, é uma trajetória bem difícil, mas tudo, como eu falei, que vem fácil, vai fácil. Então vamos fortalecer a nossa fé. Amanhã nós vamos começar com o Ho'oponopono. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, gratidão, tá? Por 7 dias. E estou pensando também, e vou fazer o terço de São Miguel Arcanjo à tarde. Eu ainda não sei o horário, porque eu tenho meus netos que eu às vezes preciso correr com eles, mas eu vou postar todo dia o terço de São Miguel Arcanjo também, para a gente fortalecer. E na semana que vem, quando nós estiver fazendo o Ho'oponopono, vocês já vão pedindo o que você quer, tá? Foque numa coisa só, no principal, foque só naquilo, porque nós vamos continuar orando e pedindo, tá? Quando a gente recebe aquele milagre, a gente foca no outro que a gente precisa. Eu sei que são vários, todos nós precisamos de muitos e muitos milagres, mas vamos tentar. Não pode pedir, claro que pode pedir mais, quantos milagres você quiser, mas o importante seria a gente focar naquilo que a gente mais necessita agora, né? A prioridade. Qual é a nossa prioridade agora na oração, né? Então, a nossa prioridade, então a gente tem que pedir isso, porque eu fiquei 17 anos pedindo pela prioridade do meu filho, para ele abandonar o vício das drogas. E Deus abençoou, assim como vai abençoar cada um de vocês. Hoje eu trouxe uma velhinha, a velhinha amarela. A velhinha amarela é a velhinha de São Miguel Arcanjo. Todo dia eu vou trazer uma velhinha de cor diferente para a gente orar e iluminar nossos caminhos e a nossa mente. Tá bom? Então fiquem na paz de Deus, e que o Senhor nosso, o Senhor Jesus Cristo, São Miguel Arcanjo, junto com toda a milícia celeste, os 7 arcanjos, São Bento, destrave todos os nossos caminhos, todas as barreiras que existem, que estão transformando nossa vida num pesadelo, para não dizer outra coisa, né? Fiquem em paz de amor de Jesus, é a paz de Jesus e o amor de Maria, que quem sabe faz ao vivo, né? Eu faço ao vivo e eu não edito, do jeito que sair vai, porque eu não sei, como eu falei, eu estou fazendo isso, não quero fama, eu quero ajudar, então eu não vou editar, não vou fazer corte, não vou fazer nada, vai ser assim mesmo. Não conversa como se eu estivesse conversando com vocês aqui, na minha frente. A gente vai conversar assim. Não vai ter edição, não vai ter nada, vai ser tudo assim, no cru, como diz o ditado, sabe? Então, peço perdão por algumas falhas, que vai ter, com certeza vai ter, né? Porque não vai ser editado.
Mas se alguma coisa acontecer, me perdoe, que não é intencional, tá? E nem proposital. Fiquem com Deus. Amém.